Vamos votar no véi, vamos votar no véi, vem trabalhador. 141 confirma, 141 confirma, é o mano senador. Vamos votar no véi, vamos votar no véi, vem trabalhador. 141 confirma, 141 confirma, é o nosso senador. E 5 de outubro, meu amigo, vamos votar de novo. 141 confirma, 141 confirma, é o mano é do povo. E 5 de outubro, meu amigo, vamos votar de novo. 141 confirma, 141 confirma, é o senador do povo. Voto no véio para senador. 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 Voto no véio para senador.